só pra gente caminhar um pouco mais naquilo que foi acordado. Nós recebemos a contribuição, a tese, de Amaro Ventura Ribeiro Filho, servidor ativo do INCRA Pernambuco. O registro que ele faz é sobre a conjuntura internacional e que seria um aditivo. É interessante que vocês prestem atenção na leitura, até porque a gente vai precisar referendar. Concluindo, na visão internacional, deve ser repudiado. Só aqui. Deve ser repudiado o bombardeio à faixa de Gaza na Palestina pelas forças armadas israelenses, utilizar a cidade de Jerusalém como capital de Israel, com incentivo de países conservadores a trocarem suas embaixadas de Tel Aviv para a cidade internacionalista de Jerusalém, não aceitar o cerco da Cisjordânia, como também a destruição de cidades milenares para criarem kibbutz. Quanto ao território cubano, deve-se requerer aos Estados Unidos a devolução da base naval de Guantánamo, como também a extinção do bloqueio econômico, apoiado quase unanimemente pelas assembleias da ONU. Referindo-se à Venezuela, deve-se apoiar o governo socialista de Nicolás Maduro, devido a ser confrontador direto do governo reacionário de Donald Trump e o retorno de forma plena ao Mercosul. Apoio à caravana de imigrantes da América Central em direção aos Estados Unidos, como forma também de enfrentamento ao governo dos Estados Unidos.